Assista o jogo do seu time, sem travamentos, em Full HD. Todos os canais liberados. E mais, centenas de filmes disponíveis para vocês. Acesse agora mesmo nosso site, TV Via Net, e solicite um teste grátis. Canal Sou Vitória, o maior canal do Vitória no YouTube. Globo Esporte de volta para dizer que a passagem de Thiago Carleto pelo Vitória parece estar perto do fim. Ele foi liberado do treino de ontem e a saída dele está em pauta no clube. O lateral esquerdo de 31 anos chegou ao Vitória em outubro do ano passado, quando o time vivia um momento delicado na Série B. Com uma boa produção ofensiva e gols decisivos de cobranças de falta, o lateral foi um dos responsáveis por evitar a queda do rubro-negro para a Série C do Campeonato Brasileiro no ano passado. Foi justamente ele que marcou o gol salvador contra o Operário de Ponta Grossa em um jogo lá no Paraná. Ao todo, Carleto disputou 41 partidas com a camisa do Vitória e marcou 9 gols. Ele não joga amanhã contra o Figueirense e, como eu disse, Carleto foi liberado do jogo de amanhã contra o Figueira e a saída dele está em pauta no Vitória. Carleto vem passando por uma fase ruim já há um certo tempo, desde aquela goleada do Vitória sofrida contra o Cuiabá. Ele já vinha se desentendendo ali, teve um desentendimento com Jordi Caicedo na cobrança de pênalti e depois foi expulso contra o Guarani ao dar um pontapé no adversário e ainda saiu hostilizando o trio de arbitragem. E no último jogo ele fez aquele pênalti bobo ali contra o Sampaio Correia e criou-se todo esse clima aí dentro do Vitória. A nossa equipe recebeu a informação de fontes ligadas ao clube que houve um entendimento entre Carleto e o presidente Paulo Carneiro. Houve um desentendimento, mas o Vitória nega a informação. O próprio Paulo Carneiro também nega que teria acontecido esse tipo de situação e Carleto também desconhece que houve esse desentendimento. A gente tentou falar com Paulo Carneiro e não conseguiu. Globo Esporte vai ficando por aqui. A gente está de volta amanhã. Um cheiro para todo mundo. Não é inscrito? Então o que você está esperando? Inscreva-se em nosso canal agora mesmo. E deixe o seu like para esse vídeo. Canal Sou Vitória, o maior canal do Vitória no YouTube.